Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a sexta aula do nosso curso de Teoria de Sistemas Digitais para Engenharia de Telecomunicações ET005. Hoje é o dia 2 de março de 2021 e agora são Precisamente 3 horas e 15 minutos. Vocês estão aí com a tela do Word compartilhada para vocês. Na hora passada nós apresentamos o que era o mapa de Carnot. Vamos aqui atualizar a data, vamos colocar aqui a data de hoje. É, OK data de hoje, então agora vamos fazer exercícios aqui para praticar essa questão aqui do mapa de Carnot. Vamos começar aqui com o um mapa de Carnot de três variáveis, seria esse daqui. Então vejamos aqui, travou aqui, peraí, vamos lá, vamos colocar aqui, então esse daqui é o exercício 1. Um. Então aqui vamos lá, a, a minha função D de, de dado, ela seria vamos pegar aqui um com um somatório, vejamos aqui, cadê o, o símbolo do somatório? Cadê? Não tem mais aqui, deixa eu ver. Aqui, vamos pegar aqui, vamos descer aqui para baixo. Então, somatório de em termos. Vamos lá. A participação dos ouvintes aí. Coloquem aí números entre 0 e 7. Vamos lá. Participação dos ouvintes aí pelo chat. Danilo falou 5. Vamos lá. Mais números. Mais números. 3. 6. Tá bom. Vamos parar no 6 aqui. Pronto. Então vamos preencher aqui. Então, esse esses são os interesses do meu dos meus min termos. Então vejamos aqui 0, 1, 2, aqui é 3, então aqui é 1. 4, 5, aqui é 1. Um, 6, aqui é 1. Um, e o resto aqui é tudo zero. Pronto. Então vejamos aqui na, na análise de uns aqui ó, essas três ocorrências de um aqui não permitem que eu forme nenhum par. Então na análise de uns como é que ficaria aqui o negócio? Cadê o balãozinho? Aqui não tem. Deixa eu ver aqui se eu acho. Não tem. Então vamos criar aqui um balãozinho. Inserir Vamos lá, forma aqui um balãozinho. Vamos colocar aqui. Vamos ver aqui. Ok, vamos tirar aqui o preenchimento. Pronto, aqui está um balão. Vou pegar um outro aqui. Peraí, deu bug. Vejamos. O outro é aqui. E o outro é aqui. Então aqui acabou se transformando na forma canônica, né? Não minimizou nada. Então o meu D dado aqui, ele são os três os três min -termos. E tem que pôr na ordem crescente, né? Então esse daqui, ele é o C barra vezes B vezes A C barra vezes B vezes A o próximo, esse daqui, é o C vezes B barra vezes A, C vezes B barra vezes A. E o próximo, esse daqui, é o C vezes B vezes a barra. C vezes B vezes A barra. Pronto. Aí está. Então acabou coincidindo com a forma canônica, ok? Agora vamos ver aqui a análise de zeros. Você não pode analisar zeros e uns no mesmo mapa. Então o que eu faço aqui ó, é duplicar, aqui eu vou fazer um outro mapa aqui. Então aqui vou, vamos analisar os zeros. Ah, com zeros aqui dá para fazer bastante coisa. Vejamos, olha só, com zeros eu posso. aí. pronto, posso fazer um par aqui. Vejamos. Um par aqui. Eu posso fazer aqui ó, um, um par aqui também na vertical. É, vamos ver aqui. Posso fazer aqui ó, um par na vertical. E agora tem esse zero aqui ó, que eu posso formar um par aqui. É o famoso efeito Pac-Man. Tá? Ele passa para o outro lado ali. Então, deixa eu colocar aqui o... A curva aqui inserir. de pegar aqui a curva para fazer o, o balão fracionado. Vamos ver aqui. Vejamos. Deixa eu copiar aqui o formato. Vamos ver aqui. Opa! Vamos colocar aqui. Então aqui está uma metade do par. Eu vou pegar isso aqui, vamos colar aqui, vamos pôr aqui desse outro lado aqui. formatar, vamos inverter aqui. Pronto. Então aqui eu tenho três pares. Agora sobrou esse zero aqui. Aí ah, esse zero aqui é uma célula isolada. Ok? Aí para quem está começando agora e não está entendendo direito, ó, vamos fazer separadamente. Não precisa fazer isso que eu vou fazer agora aqui, tá? Eu vou fazer separado aqui ó, só para ajudar quem tá, está quem vendo pela primeira vez. Eu vou fazer aqui ó, é, todos os meus implicantes primos essenciais separadamente. Então isso daqui é o meu IP. Aqui é análise de zeros, tá? Então eu vou colocar zero aqui, ó, porque é análise de zeros. Uh, IPE01 Esse par, o que seria aqui? Ó, é só eliminar a variável que mudou Então a variável que mudou cai fora Ok? Uh, então, olha só A é, análise de zeros Então isso aqui é C Vezes deixa eu ver que piscou aqui o chat Deixa eu ver o que aconteceu aqui Não, nada então, vejamos aqui. Então, isso aqui é o C barra, peraí, vezes B barra, pronto, mais, agora acabou, acabou. Então, nem, nem precisa dos parênteses aqui, né? Nem precisa dos parênteses. Agora, vamos ver o outro implicante primo essencial. É, vamos, vamos quebrar aqui para ficar inteiro ali, inserir. Página, quebra de página. Vejamos aqui agora o outro. Aqui, implicante primo essencial 2. Seria aqui. Vamos lá. Cadê aqui? É, é, o, é o vertical. Vou tirar aqui. Pronto. Então ele seria B. Vezes A. Opa, aqui tá errado. Aqui tá errado. É análise de zeros. Opa, tá errado aqui. Então isso aqui é C mais C mais B. Olha só. E aqui, aqui seria o B mais A, pronto. Agora vamos para o próximo. Que seria aquele par do tipo Pac-Man ali o par fracionado, vamos tirar aqui, é, três aqui seria o C, o B mudou cai fora então C mais A, aí está, agora tem aquela célula isolada ali. Vamos copiar aqui embaixo a célula isolada, que acaba sendo um termo né? Ah, então isso daqui seria o meu IPE04. Ele é o que vejamos, ele é o C barra mais B barra mais A barra. E aqui eu acho que. Acho que eu não coloquei aqui na hora passada. Vamos ver aqui. Ué, peraí. Olha só, peraí. Eu, eu, eu não falei. Eu não falei sobre os grupos. Ô, oh, gente, desculpa aí. Vocês é, não estão entendendo como é, que eu, como é que eu formei isso aqui, né? Agora que eu estou vendo. Eu confundi com a mecatrônica. Com a mecatrônica eu tinha falado. Mas para vocês eu não tinha falado aqui. Sobre isso. Ah, que vacilo. Que vacilo. Vamos lá então. vai Vamos, vamos voltar aqui para a teoria, pessoal, porque eu, eu não expliquei para vocês aquele conceito lá. Vamos lá. Teorema da adjacência. O que diz o teorema da adjacência? É, vamos ver aqui. No mapa de Carnot, duas células adjacentes podem ser Unidas formando um par, ok? E dois pares podem ser unidos formando uma quadra. Duas quadras podem ser unidas formando um octeto e assim por diante, ok? E cada união. É, elimina uma variável de entrada. A variável eliminada, li, eliminada, é aquela que muda é, é de uma parte para outra. Então, exemplo, aqui ó, exemplo. Aqui, ó, olha só, uh, peraí. Gente, eu não falei nada aqui. Aqui, ó, é, sentença um. É, eu vou é, passear se é, es, é, eu estiver é, de folga e se é, for dia. E sentença dois. Eu vou para se eu estiver de folga e se é, for noite. Sendo que noite é igual a é, não dia. Ok? Então seria aqui o, o barra dia, aqui, né? Barra dia. Opa, travou aqui. Espera aí barra dia. Agora, pessoal, se a sentença que eu disse que eu vou passar, se for ou se for noite, então isso aqui cai fora. Isso daqui cai fora. Então, aqui, olha só. Aqui, ó. Passear. Aqui seria a minha variável C. Estar de folga seria a minha variável A. E ser, dia seria a minha variável B, ok? Então C seria. É, é, aqui é oh, meu Deus do céu! B é, vamos vamos trocar aqui, vamos, vamos chamar de B aqui, B e A é para ficar correto. Então B vezes A mais B vezes a barra. Ok? É, então, essa expressão aqui ó, é, a, é, a, é a que diz respeito a, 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 essa, a essa argumentação aqui, ó, esse argumento, ok? Então, esse A cai fora, o A variou aqui, ó. Então, o C, ele é o próprio B, ou seja, a conclusão, vamos ver aqui, peraí, só um minutinho, deu, deu uma zica aqui, peraí. de uh, que formatar aqui, só um minutinho aqui, o oh parágrafo aqui, opções de espaçamento só um minutinho que deu um pequeno bug aqui, pronto então aqui ó, a, a conclusão eu vou passear se eu eu estiver de folga ok? então aqui, eu apliquei aqui ó, o teorema a aplicação do teorema da adjacência. Ok? Foi o que eu fiz aqui. Então, eu eliminei a variável a, porque ela é a que muda de um, um lado para outro. Ok? Agora, vamos ver. Tudo bem aqui, pessoal, com relação ao teorema das, da adjacência? Tudo bem? Vamos lá. Agora aqui, ó, tem que aplicar aqui uns uns conceitos. Ó, tem o, o conceito, conceito do implicante. O que que é o implicante? O implicante aqui ele seria é, qualquer é, subconjunto da função. Por exemplo se a minha função é essa daqui ó, que vocês escolheram aqui, ó, exemplo, se d é isso daqui, então são implicantes de d. Quais seriam que implicantes de d, pessoal? Poderia ser. Deixa eu quebrar aqui, inserir página quebra de página. Quais seriam aqui implicantes de D? Aqui ó, seria D, aqui a somatória de, de mim em termos 3, somatório de mim termos 5, tudo isso aqui são implicantes, somatório de mim termos 6, ok? O que mais aqui? Ó, posso colocar aqui? Somatório de mim termos 3, 5, somatório de mim em termos 3, 6 somatório de min termos 5 6 E a própria função, ela também é um implicante, ela mesma. Então tudo isso daqui, ó, são implicantes da minha função. OK? Porque eles satisfazem a minha função. OK, pessoal? Tudo bem aí? Alguma dúvida? Agora vamos ver aqui ó, implicante primo. O que seria um implicante primo? Vamos lá aqui. É o implicante que não e é subconjunto de nenhum outro implicante. Então é, é o implicante que não está contido em nenhum outro implicante, ok? Uh, agora aqui, ó, é obviamente aqui, o, é, todos esses aqui, ó, estariam aqui, ó, é, contidos nesse daqui, tá? Então, ob, é, por, por essa definição, nenhum desses aqui, ó, seria é um implicante primo. Tá? Mas o que acontece, pessoal. É, tudo isso daqui ó, é subconjunto. Então, o único implicante primo seria a própria função. Mas aqui, ó. É, aqui, ó. É, nessa definição... É, é, são considerados apenas os implicantes que respeitam ao... Teorema da adjacência. Ok? Como a gente viu lá. Deixa eu ajeitar aqui a formatação. Peraí. Tudo bem, pessoal? A gente vai aplicar bastante esse conceito de implicantes aqui, tá? Agora, aqui ó, o terceiro conceito: implicante primo essencial. O que, que é o implicante primo essencial? É o implicante primo. É, que possui pelo menos uma célula é, exclu, exclusiva. Isto é, que não pertence a nenhum outro implicante primo. Ok? Então, é, como ela possui aquela célula que é só dele? então ele seria é, essencial porque ele não pode faltar aqui ó e, é, exemplo aqui ó exemplo de implicante primo essencial e não essencial na filosofia por exemplo aqui ó é, empresa é, de engenharia por exemplo engenharia então o, o funcionário um ele entende vamos supor o que, que, que ele faz ele entende de é, eletricidade é, entende de computação por exemplo o funcionário 2, na dois ele entende de mecânica e ele entende de deixa eu ver aqui, é contabilidade. Ok? Agora aqui é o funcionário 3 ele entende de eletricidade e de mecânica. Ok? Então é, o funcionário 1 um é essencial porque somente ele entende de computação. O funcionário dois é essencial porque somente ele entende de contabilidade. O funcionário 3 não é essencial porque somente porque é, é, ah, suas competências são. Compartilhadas pelos outros funcionários. Ou seja, na hora de demitir alguém, o primeiro nome a ser cogitado é o do funcionário 3. Porque não há nada que ele faça que os outros não possam fazer também. Entendeu? Então, pessoal, entendeu então aqui a ideia filosófica aqui de o que é essencial e o que não é essencial? Tudo bem, pessoal? Beleza? Lembrando que esse conceito aqui, pessoal, de minimização, isso daqui veio lá da filosofia, veio da análise do pensamento, a análise do argumento, a estrutura da, do raciocínio, tá? Nós estamos aqui fazendo uma aplicação na área de exatas, mas é um conceito de filosofia. Podemos, podemos prosseguir, então? Então, aqui vejamos aqui, ó. Ora, a, o processo de minimização por mapa de Carnot consiste da formação dos maiores implicantes primos IPS, é, os maiores implicantes primos possíveis. Então, a, é, para não incorrer em erro, é preciso começar pelos maiores é, Agrupamentos e terminando nos menores, ok? É aquela parábola do balde com pedras. Você vai encher um balde com pedras, você coloca primeiro as pedras grandes, porque as pequenas você vai encaixando nos, nos espaços, nos vãos. Se você começa com as pedras pequenas, na hora de colocar as pedras grandes, não vai caber, não vai ter espaço, ok? É a mesma ideia aqui, tá? E aqui, ó, para, aqui. Para não incorrer em erro é preciso é, é, começar ah, a formar os grupos, começando por aqueles que partilham é, menos células. Por exemplo, aqui ó. Por exemplo, uma quadra é, que possui Três células exclusivas é mais essencial. Eu coloquei entre parênteses porque na verdade não é, tá? Porque é, o conceito de essencial é booleano, é tudo ou nada. Ou é essencial ou não é essencial, tá? Não existe uma graduação na essencialidade. Mas aqui eu coloquei entre parênteses, tá? Só para mostrar a sua prioridade na formação, tá? Então, uma, célula, é, uma quadra com três células exclusivas é mais essencial do que uma quadra é, que possui duas células exclusivas. Então, você começa por aqueles que têm mais células exclusivas. Tá? E aqui, ó, quais são os grupos que a gente vai formar, pessoal? Então, aqui, deixa eu pegar aqui um quadradinho. aqui Cadê o quadrado? Vou pegar aqui. Vamos colocar aqui a cor aqui é, vamos pegar aqui uma cor, aqui embaixo pronto. Então eu posso ter a célula isolada e eu posso. Opa! Aconteceu aqui? Pera aí. Ó, tá doido aqui o negócio aqui. Nossa, que bug que deu aqui agora. É, eu Posso ter aqui ó, o. Opa, tá difícil. Tá difícil. Vamos lá. Deixa eu ver o chat, como é que tá. Eu posso ter aqui ó, o par em pé. E eu posso ter aqui o par deitado. Agora, aqui, ó, eu posso juntar aqui esses pares aqui. Pera aí. E aí eu posso formar aqui, ó, essa... Quadra em pé. espera aí. tá difícil. O Word não quer juntar a quadra aqui. A quadra em pé. Eu posso ter aqui a quadra deitada. Isso daqui lembra um pouco o Pac-Man. Vamos lá. Então, aqui, eu posso ter a quadra deitada. Pronto. Opa! Agrupar, agrupar. E eu posso ter a quadra quadrada. Pera aí, tá difícil, pessoal. Aqui. É, o Word aqui ele, ele realmente não ajuda a gente. Vamos lá. A quadra quadrada. E assim por diante, tá? Posso ter o octeto. Agora, pessoal, o que, que seriam grupos inválidos? São os grupos que não respeitam o teorema da adjacência. Então, por exemplo, aqui ó, uma quadra é, diagonal. Pera aí. Oh meu Deus do céu, mas tá difícil. Hoje aqui realmente ele tá infernizando a nossa vida. Vamos lá, vamos ver se agora vai. Eu vou até colocar aqui na cor vermelha. Vou colocar aqui na cor vermelha para indicar que não é para usar. É proibido. Então aqui ó seria a a quadra em diagonal. Oh, mas não é essa cor aqui, é esse daqui. Peraí. A quadra diagonal não. É, a, a, o par diagonal não vale. Porque ele não respeita a adjacência. Ok? Também não pode é, fazer aqui ó, um trio, porque o trio não é uma potência de dois, tá? Então tem que ser potência de dois, tá? Então é, é célula isolada, par, quadra, octeto, assim por diante. Então o trio não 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 serve, ok? aqui eu vou até copiar isso aqui para facilitar agrupar agrupar e o formato tem que ser quadrado então você não pode por exemplo ter aqui o peraí de novo ter por exemplo um L aqui vamos pegar aqui aqui, aqui eu tenho quatro células mas não tem o formato de quadrado então isso daqui não é uma quadra válida tudo bem, pessoal? Joia? Tranquilo? Então, essa era a teoria que ficou faltando da hora passada. Joia? Então, agora podemos continuar aqui com o nosso exercício. Pronto. Ó. Então, aqui estão os meus quatro implicantes primos essenciais em zero. Uh, aqui então, vamos ver. Aqui então, o meu, a minha função D ela seria é, IPE101 mais IPE02 mais IPE03 mais IPE04. Mas não, né? Aqui é a multiplicação vezes, vezes e vezes então vamos pegar aqui vamos colar aqui embaixo uh, vamos colocar aqui os os parênteses aqui e vamos é só fazer aqui um copy paste aqui e tá resolvido vamos lá pronto e vejamos aqui então aqui o primeiro implicante primo essencial é o c mais b Segundo implicante primo essencial é o B mais A. O terceiro implicante primo essencial é o C mais A. Eu falei, a é, é, outro é B mais A. E o quarto aqui é o C barra B barra barra. Pronto. Terminei aqui a minha minimização. E viu, pessoal? A, na, na forma canônica, você é obrigado a colocar na ordem crescente tá? dos endereços. Agora, quando é minimizado aqui, ó. A ordem aqui dos implicantes faça como você quiser, tá? Não tem regra. Eu prefiro começar dos maiores implicantes para os menores. Os maiores são os que têm as menores expressões e os maiores são os que têm é... e os menores são os que têm as maiores expressões. Eu prefiro, tá? Porque facilita. Mas não é obrigatório, Não tem regra, ok? Agora vamos fazer aqui um exemplinho uh, aqui. O que aconteceu aqui? Peraí, por que ele por que ele duplicou aqui? Não entendi o que aconteceu aqui. Não entendi, mas tudo bem. Vamos lá. Vamos aqui fazer o exercício 2. Exercício 2. Vamos pegar aqui agora um produtório. Aqui para mudar um pouco, para não viciar. Aqui, produtório de Maxtermos. Exercício 2. Então, agora aqui quatro variáveis. Então aqui a minha função é a E. Então eu tenho 15 endereços aqui. Vamos lá, pessoal. Participação dos ouvintes. Números entre 0 e 15. Podem escrever aí no chat. Oito, o João falou oito. Próximo. Vamos falando aí. Danilo falou cinco. O João falou dois. Vamos lá, pessoal. Mais números aí. Uh, o João falou 4, vamos lá, mais números 3, é de 0 a 15, tá? 3, o Lucas falou 15, o João falou 14. Uh, deixa eu ver aqui, 2, 3, 4, 5. Mais um aqui. Pronto. O João falou 7. Tá bom, 7 tá bom, já é o suficiente. Ok, pronto. Agora, vamos pegar aqui o nosso mapa de Carnot. Aqui. Vamos descer. Pronto. E agora aqui vamos fazer o preenchimento. Então, aqui eu vou preencher com 0 aqui, onde estiver indicado aqui na minha lista de max termos. Então, vejamos aqui: 0, 1, um. aqui é o 2, 0, aqui é o 3, 0, aqui é o 4, 0, aqui é o 5, 0. 6, aqui é o 7, 0. Aqui é o 8, 0. Aqui 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui então, aqui é 0 e 15. Então, aqui é 0. E o resto, deixa eu ajeitar aqui o, o alinhamento. E o resto então é 1. pronto já fiz o mapa de Karnaugh agora eu tenho que identificar os implicantes os IPs então aqui eu estou na análise de zeros vejamos aqui ó vamos ver se dá tá para formar um octeto não não deu para formar nenhum octeto vamos ver se dá tá para formar quadra. Xiii, não deu para formar nenhuma quadra hein pessoal Puxa vida, né? vocês pegaram aí um exemplo bem difícil. Não formou nenhuma quadra. Então vai ter que ser par mesmo, né? Então, o que vai fazer? São só pares. Ah, vejamos aqui, ó. Aqui eu posso colocar um par. Vejamos aqui, eu posso colocar um par aqui também. Posso colocar um par aqui. E agora aqui, aqui ó, esse daqui está isolado, nem, nem para cima, nem para baixo, nem para os lados. Então esse daqui, deixa eu ver, esse aqui não vai ter jeito não, esse aqui tá, tá isolado. aí, vamos tentar de novo aqui, colar, pronto. Agora aqui eu tenho um par vertical. Então, pessoal, agora esse par aqui, ó, eu posso colocar aqui ou eu posso colocar aqui. Aqui ou aqui. Então, pessoal, a, a, coloca no chat aí. Vocês querem que eu coloque do lado de cima ou do lado de baixo aqui, ó. Vocês escolhem. Põe no chat aí. De cima ou de baixo? De cima ou de baixo? De baixo. Então, aqui, ó. Pronto, ó. Tanto faz, tá, pessoal? Pronto, ó. Todos eles são essenciais, porque todos eles possuem pelo menos uma célula exclusiva. E todos eles são primos, porque nenhum deles está contido no outro. Ok? Beleza. Então, aqui ó, vamos de novo aqui inserir. Página, quebra de página. Vamos aqui ó, separar. Eu tenho um, dois, três, quatro, eu tenho cinco. Eu tenho cinco IPs aqui. Então vamos lá, peraí. Um. 2, 3, 4, 5. Isso daqui, pessoal, eu estou fazendo separado é só para introduzir o assunto, tá? Para quem nunca viu antes. Mas na prática a gente faz direto, ok? Então ó, aqui ó, eu tenho esse, aquele par de cima ali, agora aqui eu vou ter esse outro par aqui. Agora aqui eu vou ter esse outro par aqui. Agora aqui eu vou ter o par vertical. E aqui eu tenho a minha célula isolada. Ok. Então aqui o meu IPE1. Aqui aqui a análise de zeros, né? Aqui só para só encher linguiça. Aqui ó, eu vou colocar isso aqui. Não precisava fazer isso aqui, não, tá, pessoal? Não precisava fazer isso daqui, tá? Só, aqui, só pra, pra, pra reforçar. Isso aqui seriam os max termos. Aqui é, é, seria aqui. É, deixa eu ver aqui o é, 0,1, 2,3, né? 2 e Ok. 2,3 aqui. Cadê aqui? Ah, mas tem, tem um detalhe aqui, ó. Peraí. Tem um detalhe aqui que acabou passando aqui, ó. Porque Ó, o que eu não usei. O que eu não usei tem que ter que tudo, tudo um, né? Aqui, ó, aqui na análise de zeros aqui, ó. Pera aí, deixa eu ver aqui, ó. O que eu não usei aqui ó, tem que ser tudo um. Senão ah, vai, vai ficar faltando aqui né, na, no mapa de Carnot aqui. Tudo um aqui. Ficou desalinhado, mas vai assim mesmo. Ok. Deixa eu ver. Aqui tá certo. Agora aqui também. O que eu não usei aqui é tudo um. Essa daqui é a última vez que eu vou fazer desse jeito, tá? É, é separando aqui, tá? Esse exercício. Os próximos exercícios eu já vou fazer direto, porque a gente perde muito tempo com esse negócio aqui. Opa, que deu bug. Olha só. Caramba, tá bugando aqui. Eu não consigo pegar aquele cara lá. Deixa eu tentar mais uma vez. Tudo bem, fica daquele jeito mesmo vai ficar torto ali. Vai assim mesmo. Então aqui é o meu IP, Aqui é análise de zeros, né? Então aqui é 01 aqui. Então esse meu IPE 01, ele é, uh, é D. Mais C, mais B barra. Pronto, né? Ah, a hora que vamos ver o, o meu ip 2 ipe 02 Ele seria ah, o produtório. vamos começar a colocar aqui já todos os, os produtórios aqui. Esse aqui é o 2. Espera aí. Pô, tá difícil. Tá difícil, vamos lá. Aqui seria o 4 e 5, né? 4 e 5. Aqui é o terceiro. Seria aqui o. Deixa eu ver aqui que esse cara aqui é 12, 13, 14, 15, né? 14, 15. Esse daqui seria. Uh, deixa eu ver aqui, 4, 5, 6, 7 7 e 15, né? Se tiver algum erro, vocês me avisem 0 Opa, aqui é 4 E aqui, 5 Esse daqui é só o, uh, o 8 ali, né? Pronto, aqui okay, pessoal, então aqui ó, escrevendo aqui agora ó, as expressões, o meu IP02 seria uh, D mais C barra mais B, o meu IP 03, ele seria o D barra mais C barra mais B barra o meu IPE04 seria o uh, vamos ver aqui, deixa eu ver aqui, ele é o C barra mais B barra mais A barra e o meu IPE05 ele é Deixa eu ver, ele é o meu d barra mais c mais b mais a. Conferiram aí, pessoal? Tem algum erro aqui? Tudo certo? Então, o meu e de elefante é o ipe01 vezes ipe02 vezes ipe03. Vezes IPE04 vezes IPE05. Então o meu I seria o primeiro implicante, que é esse negócio aqui, vezes o segundo implicante, primo essencial, que é esse aqui. Vezes o terceiro implicante primo essencial, que é este daqui. Vezes o quarto implicante primo essencial, que é este daqui. Vezes o quinto implicante primo essencial, que é este daqui. Pronto. Alguma dúvida, pessoal? Joia? Tranquilo? Agora vamos abordar um assunto que a gente já abordou antes, que, que eram os as irrelevâncias. Aqui. Irrelevâncias. Isso aqui é saiu errado aqui, né? Irrelevâncias. Nós já abordamos este assunto aqui, tá? Agora aqui, vamos abordar esse assunto com o mapa de Carnot. Página. Quebra de página. Irrelevâncias. Aqui. N no mapa de Carnot. Uh, aqui ó é, diferentemente do que peraí, vamos dar um zoom aqui, acontece na análise canônica as irrelevâncias no mapa de Carnot. Não podem ser desprezadas. Então, qual é o critério aqui? O critério de. Aqui, ó, o critério de substituição das irrelevâncias. Um aqui, ó. Se a irrelevância pode ser usada para ah, aumentar um agrupamento um agrupamento aumentar ou gerar gerar um agrupamento então ela deve ser substituída pelo valor ana Lizado. Ok? Dois: aqui, ó. se a irrelevância não pode aumentar ou gerar um agrupamento, então ela deve ser substituída pelo é, valor não analisado. Aqui saiu errado. E aqui, ó, vamos ver: aqui. O implicante-prima essencial precisa ter pelo menos uma célula relevante. Relevante, eu vou marcar aqui. Exclusiva. Células irrelevantes não definem é, é, IP. Não definem a essencialidade. Ok? Então, essas regras aqui a gente vai observar nos exemplos, tá? Vamos fazer aqui vários exemplos. Então, a gente vai observando esses detalhes aqui. Joia, pessoal. Vamos lá então. Então vamos ver aqui exemplo 1 um. um. é, Vamos lá, vamos pegar aqui. Pera aí. Por que ele pulou uma linha aqui? Não entendi o que aconteceu aqui. Pulou uma página. Pronto. Cadê aqui? Deixa eu copiar aqui. É... Opa. peraí, aí. aí. Aqui, aqui nesse exemplo aqui, ó, eu não fiz a análise de uns. Olha só que vacilo. Ah, vamos fazer aqui a análise de uns também, pessoal. Vamos praticar aqui, ó. Esqueci. Eu não observei esse detalhe. Vamos lá, então, aqui, peraí. É por isso que tinha esse espaço aqui. Aqui, ó. Vamos fazer a análise de uns aqui. Uh, deixa eu ver aqui. Vamos apagar tudo aqui. Uh, que chato aqui, pessoal. Também, ó. Não dá pra formar nenhuma quadra. Vocês pegaram aqui um exemplo bem ruim, hein? Mas tudo bem, mas pelo menos eu posso formar aqui alguns pares. É, vamos ver aqui. Agora aqui, pessoal, esse 1 um aqui eu posso fazer de duas formas. Eu posso. Pera aí que deu bug aqui, peraí. Eu posso aqui ó, colocar. É, na vertical, aqui ó. Um par aqui, um par aqui ó, é, na vertical. Ou eu posso colocar aqui, ó. Um aqui na, na horizontal. Aqui, ó. Posso colocar um na horizontal. Então coloque coloquem no chat aí. Qual vocês querem? Vocês querem o vertical ou horizontal? Põe no chat aqui. Vamos lá pessoal. Participação dos ouvintes. Vocês querem o vertical ou horizontal? Ali o João falou que é o vertical. Então vamos colocar aqui ó, o vertical. Pronto. Pronto. E tem aqui uma célula isolada aqui. Vamos copiar aqui. Pronto. Então eu tenho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. É igual ao, ao outro lá. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Então aqui eu vou ter esta este par aqui eu vou ter este outro par aqui eu vou ter o terceiro par aqui eu vou ter o quarto par que é o vertical e aqui eu vou ter a célula isolada ok uh, então aqui cadê o, o símbolo aqui peraí Cadê aqui? Vou pegar isso aqui. Então, essa minha função aqui, ela seria aqui, ó. somatório de mim termos. É, é o meu e de elefante aqui. home, e, igual, somatório de mim termos. Quais seriam aqui os meus min termos? Ah, vamos ver aqui, ó, 0, 1, 0, 1.

Agora o meu IPE, ip 1.1, é na análise de uns, né? ele seria. É, vamos pegar aqui somatório de min termos. Uh, deixa eu já fazer aqui Ctrl C Ctrl V. Eu quero agilizar aqui, para a gente não perder muito tempo aqui. Tem que ser rápido, senão não dá tempo de, de passar o conteúdo. Esse daqui é o, é o IPE5. 4, 3, 2, pronto, e 1. Um. Esse daqui é, é são os min termos 0 e 1. Um. Esse daqui são os min termos. Ah, e tem que colocar zero aqui né, no que eu não usei. Vamos preencher com zero aqui. Vamos lá, vamos lá. Pronto, opa, vamos ver aqui. Joia, ah, então aqui esse daqui seria quem? Esse daqui seria o doze e o treze, doze e treze. Esse daqui seria 10 e 11. 10 e 11. Esse daqui seria, deixa eu ver, o 9. 10, 11, 12, 13. 9 e 13. E esse daqui seria o uh, 7. Pronto. Vamos escrever aqui agora as expressões. Esse cara aqui seria. Quem? Seria o D barra vezes C barra vezes uh, é o B barra. O, o A não pode, porque o A variou, então o A cai fora. Uh, aqui, o IPE 12, um aqui seria o d vezes c vezes b barra o um três seria quem seria o d vezes c barra vezes b o quarto seria o d vezes b barra Vezes a. E o quinto, que é, o, é um, é um termo seria o d barra vezes c vezes b vezes a barra. Aqui, pessoal, alguém achou alguma dúvida aí? Algu alguém achou algum erro aí? Podemos seguir, pessoal, nenhuma dúvida. Então, aqui o meu, IP, é, meu e de elefante ele é o IP 11 mais o meu IP 12 mais o meu IP 13 mais o meu IP 14 mais o meu IP 15. Então o meu e seria vamos lá que uma que já dá o, o, o espaçamento aqui, ah, pronto, ah, ok, e agora aqui é só copiar e colar, vamos ver, pega aqui o primeiro, coloca aqui, pega o segundo. Coloca aqui, pega o terceiro, coloca aqui, pega o quarto, coloca aqui e pega o quinto e coloca aqui. E terminamos. Alguma dúvida, pessoal? Podemos prosseguir? Então, aqui, ó, vamos lá, vamos pegar um exemplo aqui. Uh, podemos aqui fazer com quatro, quatro variáveis. Então, aqui, vamos pegar aqui. Vamos fazer com somatório. Vamos lá, pessoal. Participação dos ouvintes. Números de 0 a 15. Falem aí, coloquem no chat. 4, 3. 14 Vamos lá. 7 Mais números. 5 Mais 1. Um. 8 OK. Agora aqui vamos definir aqui as irrelevâncias. Então aqui, ó, mais X, poderia ser a letra I de igreja aqui, tá? De irrelevante. Vamos lá, pessoal. Números de 0 a 15 que não tenham sido usados aqui. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Números de 0 a 15 que não tenham sido usados. Vamos lá. 1, um, 15. 11, 12 mais 1. Só mais um. 10, pronto, ok. Deixa eu colocar aqui o 10. Vamos pôr na ordem aqui, né? 1, 10 aqui. E o 15 vai aqui para o final. Pronto. Então agora vamos fazer aqui o mapa de Carnot desse negócio aqui. Vamos lá, cadê o que o mapa de Carnot? É, vamos pegar um aqui. É, vamos apagar tudo aqui. Apagar tudo aqui. É, vamos ver então aqui. Olha é, é, aqui, ó. Aqui são os endereços dos uns aqui. Então vejamos aqui o zero, um. Dois, três aqui, então aqui é um, aqui também é um, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, opa, opa, espera aí, nove, dez, dez é aqui, onze, doze, 13, 14. Aqui é 1. Um. Opa, pronto. Vamos, vamos fazer a contagem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Pronto. Agora aqui vamos ver as irrelevâncias. Onde, onde elas são? É no endereço 1, um, aqui é X. Endereço 10, 8, 9, aqui é o 10, então aqui também é X. Uh, aqui é o 11, então aqui também é X. Aqui 12, então aqui também é X. X, opa! Tá difícil, 12, 13, 14 e 15, então aqui também é X. E o resto aqui vamos colocar como sendo zero. Ok? Vamos centralizar aqui. Alguma dúvida aí, pessoal? Tranquilo? Vamos lá? Agora, para formar aqui os balões, a gente tem que considerar esses xizinhos aqui. Então olha só, aqui eu posso formar uma quadra. Aqui também eu posso formar uma quadra. Vamos lá, vamos pegar aqui os balãozinhos Vejamos aqui, ó. Olha só, pessoal, ó, eu tenho esta quadra e eu tenho esta quadra aqui, ó. Esta quadra tem três células em um. Esta quadra tem duas células em um. Então a minha prioridade é essa daqui, ó. Essa daqui é mais importante, ok? Então eu vou pegar aqui, ó. Eu começo por essa. Pronto. Agora eu vou para para outra lá. A, a quadra vertical. Isso aqui, pessoal, olha que interessante. Ó, esta quadra vertical não possui nenhuma célula em 1 um exclusiva. As únicas células exclusivas são irrelevâncias. Então não é. Isso aqui não é um implicante prima essencial. Tá? Então tira fora. Ok? Todo mundo entendeu porque não, não conta? Vamos ver aqui agora os outros uns que tem aqui. Deixa eu copiar aqui o parzinho aqui em cima. Vamos ver aqui. Ah, olha só, aqui eu tenho aqui ó, esse par aqui. Ah, aqui, aqui eu tenho uma quadra também. Então aqui eu vou pegar aqui. Vamos pegar aqui esta quadra. É, aqui, ó, eu tenho este 1 um aqui. É, então, pessoal, é, é, posso fazer esse 1 um aqui, ó, juntando com esse daqui, que é horizontal, ou posso fazer aqui, ó, que é o vertical. Coloquem aí no chat. Vocês querem é, o par é, vertical ou horizontal? Coloquem aí no chat. Aqui, ó, o João perguntou: posso pegar os balões com irrelevância horizontal? Eu não sei do que você tá falando, ô João, é, é, é essa quadra aqui, ó. É disso que você tá falando? Essa... Não, você falou, você falou horizontal, né? Deixa eu ver aqui. Ah, ah tá. Ah, entendi. Ah, horizontal. Ah, entendi, Isso aqui é horizontal, que é o Pac-Man. Mas essa daqui eu não posso pegar não, tá? Ó, porque essa daqui não é, não é essencial, Tá? Agora então vamos lá, vamos pegar aqui o Pac-Man, cadê aqui ó, o, o símbolo dele quebrado aqui? Deixa eu achar aqui vamos copiar isso aqui, copiei e vamos mandar para cá, deixe me ver aqui. Ah, mas dá, dá pra formar uma quadra aqui, ah, acho que foi isso que isso quis dizer então o João. É isso daqui, ó. É uma quadra mesmo, aqui, ó. Eu não tinha percebido. Opa! Olha que interessante, pessoal. Na hora que eu formei essa quadra, aqui, agora essa outra quadra aqui, ó, ela não é mais essencial. Aqui, ó. Então eu posso tirar ela fora daqui. Tá vendo? Ó. A única célula relevante dela não é exclusiva. Então essa quadra aqui cai fora. Veja como é difícil, pessoal. Tem que ter toda a atenção aqui. Com esse negócio aqui. Ah, o João também. Acho que você também estava falando sobre isso daqui, né? Sobre esse par aqui, né? Esse par aqui, ele poderia ser assim, né? É verdade, aqui, ó. Então, coloquem aí no chat, aqui, ó. Se vocês querem esse par na vertical, como está aqui. Ou se vocês querem esse par aqui, na horizontal, aqui, ó. Qual que vocês querem? Coloca no chat aí, ó. Assim ou assim? Você quer é o vertical? Pronto, ó, pode ser assim. Agora, veja, veja que esse par aqui, ó, ele é essencial, porque ele tem esse unzinho que é exclusivo dele. E esta quadra aqui ó, é essencial, porque ó, ela tem esses unzinhos que são exclusivas dela. Ok? Pronto, acho que agora terminou. É. Concluímos. Então, vamos lá. Então, o... agora, pessoal, eu não vou fazer análise dos implicantes é, separados, separado não, tá? Então, o ah, que, que vai acontecer aqui? Deixa eu ver. Então, agora que com essa definição aqui agora, o meu, e0, o meu e0 ele é o meu somatório de mintermos. Quais são agora que os meus mineros? 0, 1, 2 não, 1, um, 3. É, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, oito, oito dez, é, onze, doze, treze, 14, Pronto. Deixa eu ver um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Isso mesmo. Então essa aqui é a minha função e zero, ok? Então como é que ficaria aqui o meu, a minha função de fato, aqui ó, após a, a substituição aqui das irrelevâncias? Então aqui ó, o que está aqui dentro é 1, um, e o que está fora é 0, ok? Então aqui está tá a minha função depois da substituição das irrelevâncias, ok? então por agora é só fazer como a gente sempre fez então o meu E0 a, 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 E0 não, E1 né análise de uns vamos ver aqui análise de uns seria aqui uh, deixa eu ver aqui essa quadra aqui seria D barra vezes A D barra vezes A travou o que aconteceu aqui, gente? Espera aí. Caramba! Vamos de novo. Uh, d barra vezes a, mais. Essa outra quadra aqui seria d vezes a barra, a barra, mais. Uh, isso daqui, isso daqui seria a uh, c vezes b barra vezes a barra. C vezes b barra vezes a barra. Uh, OK. Uh, deixa eu ver aqui. Aqui ó, vamos colocar aqui o seguinte, aqui, ó, é, opcionalmente poderíamos fazer aqui, isso daqui ó, uh, isso daqui é o próprio, espera aí, travou, vamos de novo, isso daqui é o próprio de inserir uh, Peraí, peraí. Cadê? Cadê o símbolozinho aqui? Sumiu, gente. Eu estou consultando aqui as fontes. D ou exclusivo A. OK? Então o meu E1 aqui seria isso daqui. D ou exclusivo A. Opa! Mais isso daqui. Ok? Uh, mas na prática, pessoal, isso daqui não ajuda muito, tá? Porque esse circuito aqui do exclusivo, ele tem isso daqui lá dentro. Então, na verdade, pessoal, é uma falsa minimização. Tá? Não é uma minimização de fato, ok? Então, você não precisa fazer isso daqui, não, tá? Ok? Não precisa fazer isso daqui, ó. Porque de fato é isso daqui mesmo, ok? E geralmente pessoal, onde que você vai construir o circuito, às vezes acaba valendo a pena você fazer dessa forma aqui mesmo, ó, tá? Do que usar o exclusivo, tá? Então aqui eu coloquei só como uma curiosidade, tá? Mas eu não vou pedir para na, na minimização colocar o exclusivo não, tá? Ok? Uh, então pode colocar assim mesmo como está aqui, ok? Porque de fato isso daqui equivale a isso mesmo, tá? Internamente, ok? Agora, vamos fazer aqui a análise, análise de zeros. Uh, como é que ficaria aqui? Uh, vamos lá, vamos pegar isso aqui, então. Vamos fazer a análise de zeros disso. Vamos ver aqui. Uh, vamos apagar aqui esses negócios aqui. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui com zeros. Uh, vamos ver, não dá para fazer nenhum octeto. Uh, ó Aqui eu vi que dá para formar uma quadra. Uh, deixa eu ver aqui. Agora, outra quadra eu não estou achando aqui, não. É. Aqui, aqui eu tenho um par. Opa! Aqui eu tenho um par. Aqui eu tenho outro par. E só, né? Eu tenho dois pares e uma quadra. Só isso. Então, vamos pegar aqui. Vamos colocar aqui. Aqui eu tenho um par vertical. Aqui eu tenho Uh, deixa eu ver se eu não estou perdendo nada aqui. Aqui eu tenho um par horizontal. Vamos pegar aqui. Cadê aqui o par horizontal? Deixa eu copiar aqui em cima. Uh, o par horizontal tá aqui. Pronto, é só isso. Ok. Então... Aqui a minha função em termos de max termos, em função de max termos, cadê aqui? Vamos copiar isso aqui. O meu E1, E0, análise de zeros, seria produtório de max termos. Quais são os max termos que eu tenho aqui? 0,1. Uh, um. uh, aqui é o 2. Três, quatro, dois, três, quatro, cinco, dois e seis aqui. Dois e seis. Aqui eu tenho, vamos ver oito, nove, onze, nove, onze. E aqui eu tenho o doze, treze e quinze. Ok, aqui está. Agora vamos aqui é, é, fazer aqui o, deixa eu ver aqui, peraí. É, aqui vamos pular aqui porque esse daqui é o, é o original. Ok. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Aqui ó, vamos colocar isso aqui embaixo aqui para ficar mais fácil para entender depois. Pronto. Então o meu e zero aqui seria, vejamos aqui ó, isso daqui é o D mais C mais B, d mais C mais B, vezes uh, D mais b barra mais A, D mais, opa! Invertir tudo aqui. Não, aqui é a análise de. Ah, não, aqui é a análise de zero. Está certo. Não errei, não. Ufa, que susto. Aqui é o D mais B barra mais A vezes. Ah, aqui eu gosto de colocar a quadra primeiro. Então vamos colocar aqui a quadra primeiro. Então essa quadra aqui seria D barra mais. A barra. Pronto. Ok? Agora, pessoal, o que, que a gente pode observar aqui? Que é esse somatório aqui, ó. Isso daqui é... Cadê? É diferente desse produtório aqui, ó. Porque para ser igual, era, tinha que ser complementar. E não é complementar, né? Porque, olha só. Uh, deixa eu ver aqui, peraí. Ué. Peraí, peraí, peraí. Vamos devagar aqui, peraí. Ah, é que eu pulei uma etapa aqui. É que eu pulei a etapa aqui do... De colocar aqui o... A substituição aqui, peraí. Deixa eu ver aqui. Então, aqui vai ficar zero aqui dentro, zero, zero, fora, aqui vai ficar um e um. Vamos ver aqui. Ah, mas aqui coincidiu, que azar! Que azar, aqui coincidiu, pessoal. É, realmente, a, a, nesse caso aqui. É, mesmo com as irrelevâncias, eles se tornaram complementares aqui. Ah, já sei o que, que eu vou fazer aqui. Ah, olha só, quer ver? Neste caso, o E0 é igual a E1, ok? Porque realmente, ó. Ó, essa, essa, esse mapa de Carnot aqui é igual a esse daqui, ó. Ok? Análise de zeros e de uns. É igual. Agora, eu quero forçar a barra aqui. E deixa eu ver aqui como é que eu posso forçar a barra aqui. para criar uma situação. É, tinha a ver com aquela substituição, deixa eu ver aqui. Uh, não né aqui aqui eu não tenho como fazer nada aqui eu não tenho nenhuma outra opção aqui é só isso que eu posso fazer mesmo deixa eu ver porque aqui ó, se, se eu pegar aqui ó, é, formar um par por aqui ó aqui eu posso formar um par aqui ó ok mas, mas a, a, a atribuição vai ser a mesma tá porém aqui ó a, é, na em muitos casos ah, as análises de zeros e de uns geram funções diferentes em razão da substituição das irrelevâncias. É. Então é por isso que eu chamei aqui ó, de, de E0 E de E1 Deixa eu ver se aqui eu posso forçar a barra Eu, eu queria criar uma situação aqui Mas o chato aqui É que eu não estou conseguindo Criar a situação aqui ah, Porque co qualquer coisa que eu faça Ah, já sei pessoal Já sei o que eu vou fazer aqui Ó queria para mostrar para vocês que pode dar diferente. Aqui, ó. Aqui, ó. Vamos escrever aqui, ó. Vamos criar uma situação para mostrar é, é, essa diferença. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Essa é, aqui, aqui é a análise de uns, tá? Mas o que eu vou fazer aqui, gente boa, é o seguinte. Uh, essa quadra aqui, ó. Eu vou colocá-la na forma vertical. E este par aqui, ó. Eu vou colocar aqui na horizontal. Pronto, ó. É, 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 eu, eu não errei a minimização, porque o, a quadra está aqui, ó. Então não está errado. Não está errado isso, isso daqui. Ok, pessoal? Então. O que vai acontecer aqui? Ó, uh, tirar isso aqui daqui, pegar isso aqui, vamos colocar aqui esse par aqui, vamos colocar aqui. Então agora o que o que está fora aqui é zero e o que está dentro é um, ok? Agora então isso aqui eu vou chamar de Olha só, esse daqui eu vou chamar de E1A. A, aqui ó, E1A. Análise de 1, um, versão A. A análise de 1, versão B. Ok? Então, aqui ó, a minha função seria... Quais aqui ó, quais termos? Deixa eu ver, 0, 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto. Agora, uh, vamos escrever aqui a função. aqui. Como é que ela vai ficar aqui? A quadra ela é B vezes A. Espera aí. B vezes A. Mais a, a, a segunda quadra é d vezes a barra, mais a vamos dar um espaço aqui, o par que seria ali é d barra vezes c vezes b barra pronto, ok. Agora, agora sim, ó, o que a gente pode perceber aqui? Ah, que isso daqui ó, vamos pegar aqui, vamos colocar aqui, então vamos tirar tudo aqui, ah, deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer, vamos colocar aqui um negocinho aqui, pegar aqui, vamos colar aqui. É, vamos pegar aqui cadê aqui peraí, aí é um curso de Word também né? ensina a mexer no Word vamos tirar isso aqui é, vamos ver aqui sem cores pronto então aqui ó eu tenho que pegar esse esse cara aqui ó e vamos colocar aqui Vamos apagar aqui as balãozinhos. Vamos colocar aqui na cor azul ali. Então, aqui ó, vamos Tem que apagar aqui essas bordas aqui, para bordas de sombreamento. E aqui ó, vamos colocar aqui o símbolozinho da diferença aqui. Inserir símbolo Tá dando para entender, pessoal, que é diferente? Oh, o primeiro mapa de Carnot é diferente do outro mapa de Carnot. O oh, Antônio que falou que eu vou ter que sair um pouco mais cedo. Não, oh, Antônio, tranquilo, tá? Depois você pega a, a videoaula gravada, assiste lá. Qualquer dúvida, você manda um e-mail. Fica tranquilo aí, Antônio. Uh, vamos lá, aqui. Uh, então, então ó, é, é diferente aqui ó. A, a, as funções. Tá? Então o que pode também determinar aqui, ó, que este somatório aqui, esse somatório aqui é diferente deste outro somatório aqui. É diferente. Então o meu e 1 a aqui. E um a é diferente do é, e um b, ok? E também aqui o meu e zero a, Aqui, e um a, o meu e zero, e zero é diferente também desse e um b aqui. Então, pessoal, a, a substituição das irrelevâncias gera é, funções diferentes. Mas aí minha pergunta. Está errado? Eu errei a síntese? Não, não errei a síntese. Por que, pessoal? Porque a diferença nessas funções ocorre apenas nas irrelevâncias. Então, não muda nada, porque por como o próprio nome diz, é irrelevante. Então, este erro é irrelevante, não muda a nossa situação. Ok, pessoal? Tranquilo? Joia? Deixa eu ver aqui agora são 4 horas e 40 minutos. Vamos agora aqui para um terceiro assunto, que seria aqui, uh, aqui aos hazards. Uh, vamos ver aqui. Hazards em sistemas de circuitos digitais. Hazards em é, circuitos digitais. Pessoal, é, é, essa matéria aqui, ó, o, do, do, dos hazards, é assunto para a, a aula prática. Tá? Então, aqui, ó, a expli. Es, sobre a origem dos hazards, que são mal, mal funcionamento né? funcionamentos, hazards em circuitos digitais é assunto para a aula prática. Tá? Então, não seria nosso assunto aqui da, da, da teoria, tá? Mas aqui, ó, caso. É, é, caso você tenha interesse, assista a assista a aula de EM 002 zero é, do dia primeiro de de março de dois mil e vinte e um, tá porque para mecatrônica eu, eu expliquei para eles tá, o que, que são esses hazards aqui. tá? Então, caso você tenha interesse, assista lá, porque lá eu explico. Por que, que eu não vou explicar para vocês, pessoal? Porque é, eu tenho aqui só duas horas, horas semanais, tá? ao invés de quatro horas semanais. Então, para mecatrônica, como eu tenho quatro horas semanais, então para eles eu tenho tempo suficiente, tempo hábil para. Passar um assunto sobre a aula prática, tá? Mas para vocês, como eu estou estrangulado em apenas duas horas aula, então eu não tenho tempo aqui, porque para explicar esses hazards, eu gastaria aqui pelo menos 40, eh, 40 minutos, tá? Como você pode ver no vídeo lá, ok? Então eu não vou explicar a origem desses hazards, tá? E explicar por menores o, o, o que eles são, tá? Eu só vou mostrar aqui como você tem que agir no mapa de Carnot para eliminar os hazards. Apenas isso, tá? Então a gente vai analisar aqui sobre a ótica teórica, a parte matemática, tá? Então vamos colocar aqui, ó. Uh, aí pronto, uh, é possível eliminar alguns, aqui, ó, vamos lá. Alguns aqui, ó, porque, porque não são todos, tá? Mas alguns hazards é, por meio do uso de Implicantes primos não essenciais. Seriam redundantes. Ok? Então, a gente tem que aprender a, a lidar também com esses implicantes primos não essenciais. Então, aqui, ó, é, vamos escrever aqui, é, vamos pôr tudo, tudo junto aqui. Ó. Usaremos os implicantes primos não essenciais é, quando eles Fazem a ligação entre é, dois implicantes primos essenciais: é, separados. Ok, pessoal, então aqui, deixa eu ver, já são 4h44, estamos com pouco tempo. Então, ó, vamos, vamos fazer o seguinte: aqui ó, vamos usar esse mesmo exemplo aqui. Uh, então, ó, vamos para economizar tempo. Aqui, ó, vamos pegar esse exemplo aqui. Vamos lá. Então seria o mesmo exemplo aqui, né? Exemplo 1 aqui, né? É o mesmo exemplo. Vamos lá. Então, pessoal, olha aqui ó, o que, que eu posso que eu usar como implicante primo não essencial para fazer a ligação desses implicantes que já estão aqui. Uh, olha só, aqui eu posso pegar uma quadra aqui. Então, aqui vamos pegar aqui. Cadê o desenho da quadra? Copiei. Uh, colei aqui. Vamos mudar a cor. Aqui. Eu vou colocar em vermelho aqui para indicar que ele não é essencial. Uh, vamos ver aqui. Uh, cadê aqui, gente? A ah, cor aqui, formatar. Pronto, ó. Coloquei esse daqui. Agora, aqui também, né? Aqui eu posso colocar esse implicante porque ele vai fazer a ligação entre os dois blocos lá. É, Ctrl ins. Aqui. Ah, vamos, vamos, vamos copiar com a cor certa aqui. É, Ctrl ins, shift ins. Uh, aqui ó aqui também eu posso pegar um par aqui ó para fazer a ligação aqui então ó, vou vou pegar um par aqui vertical daqui tá não tem nenhum par vertical aqui ponto tem esse daqui é, vamos ver então eu vou colocar aqui opa vamos lá vamos pegar aqui vamos lá Peraí aí apertei botão errado. Página inicial. Caramba, cadê aqui o, o botãozinho aqui da a cor sumiu aqui. Ah, agora sim. Ele tinha desaparecido, mas agora voltou. Pronto. Agora, pessoal, vamos lá. Então aqui, ó, vamos vamos ver que eu defini os implicantes primos essenciais, ó, o IP IPE 1. Ele é, aqui vamos rapidão, estamos com pouco tempo. Já são 4h47. O IPE1 é o somatório de em termos, vamos ver aqui, ó, esse cara aqui, ó. É essa quadra aqui. Então, ele é o, zero, o 3, o 7, 8, 9, 10, 11 e o 15. Pronto. O IPE2. Aí ah, já vamos aqui ó, é, já colocar aqui para ganhar tempo. O IPE1 é o B vezes A. O IPE2 é o somatório de mim termos. Caiu aqui ó, o ventilador. Uh, cadê aqui? Uh, quem que eu vou pegar? Vou pegar essa quadra aqui, Pac-Man. Então ele seria o 8, 10, o 12 e o 14. E o, e, então ele seria, ip 2 seria quem? Seria o D vezes uh, deixa eu ver aqui D vezes a barra. Pronto. O IPE3, ele seria o somatório de em termos. Vou pegar esse par aqui, ó. Ah, então ele é, é 0, 1, 2, 3, 4 e 5. Ok? Então o meu IPE3 seria aqui o meu D barra vezes C, vezes B barra. Pronto. Agora acabaram, acabaram aqui os, os essenciais. Agora vamos pegar os não essenciais. Primeiro esse daqui, ó. Então aqui é o meu IP, IP4. Agora ele não é essencial. Então o meu IP4, ele seria aqui, ó, o somatório de termos. Uh, esse cara aqui, então é o 12. 1, 2, 3, 4 um dois não é um três quatro cinco sete pronto então aqui é o meu ip 4 seria o meu d barra é, vezes a e o meu ip cinco seria é, somatório de em termos essa outra quadra aqui. Então, vamos ver. 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15. É, tá aqui. Então, o meu IP5 seria o meu D... Opa, aqui é vezes. Pronto. D vezes B. E o meu IP6 seria... Somatório de min termos é este par aqui, que está aqui. Opa, esse par vermelho aqui, então ele seria é, o quatro opa, quatro e doze, pronto, então meu IP seis. Ele seria o meu C vezes B barra. Pronto. Então essa daqui seria a parte aqui ó, é vermelha aqui, ok? Então, o meu não está cabendo aqui, hein? Vamos, pronto aqui para caber. Então o meu E ele seria o IP1. Mais o meu IPE2, mais o meu IPE3, mais o meu IPE4, mais o meu. aliás, o meu IP4, mais o meu IP5, mais o meu IP6. Ok? Lembrando que essa parte aqui é a parte aqui não essencial. Ok? Você pode ver aqui ó, que todos esses números aqui ó, já foram cobertos aqui. Aqui, aqui antes, ok? Uh, então vamos ver. Então agora aqui é só fazer a, a substituição. Vamos lá, vamos pegar aqui os parênteses. Ok, vamos lá aqui também. Então agora aqui é só copy paste. Copia cola, copia, cola, copia, cola, copia, cola, copia, cola, copia, cola, copia, cola. Pronto, aqui eu elimino alguns é, hazards do circuito, ok. Vamos ver aqui em cima. que eu posso fazer aqui? Ó. Vamos pegar aqui um outro exemplo. O que eu fiz. Uh, deixa eu ver. Foi na análise de uns. Né? Vamos ver aqui na análise de zeros. Uh, aqui, nesse caso aqui, ó, eu posso ainda aqui pegar um um, um implicante de primo não essencial. Aqui na análise de zeros. Vamos ver aqui. Inserir. Página, quebra de página. Ué. Você copi, copiou errado aqui? Vamos de novo lá. Aqui. Vamos de novo. Pronto. E aqui o que eu posso fazer aqui ó, é fazer um parzinho ali do tipo Pac-Man. Vamos lá, vamos pegar aqui. É. Vou pegar aqui, pegar aqui. Como oh, é tá difícil? Vamos ver aqui. Vamos colar. Onde é que eu posso colar? Espera aí. Espera aí, que tá. Gente do céu, tá difícil. É aqui. Vamos diminuir. Vamos colocar aqui na cor vermelha Opa Pronto Então Aqui o meu IP Deixa eu só ver aqui uma coisa Aqui, aqui seria o meu é, é, Aqui seria o meu, meu E1 né E1 aqui Aqui agora, o meu IP, IPE, uh, uh, 01, que seria aquela quadra ali. Vamos pegar aqui os, uh, aqui os produtórios de Max Termos. Seria quem aqui? Seria esse daqui, 8, 9, 10. 11 horas isso 9 10 11 12 13 14 15 ok então o meu o IP 01 seria uh, seria D barra mais a barra. O meu IPE 202 seria esta este par aqui, então ele seria que o produtório de Max Termos uh, 01 ok? Então aqui o meu IPE 02 seria uh, D mais C mais B. O meu IP03 seria. Aqui. Aqui eu não coloquei né, a marcação de um aqui, né? Vamos colocar 1 um aqui, ó. Só para indicar que é análise de uns. Não precisava, tá? Mas só para deixar completo aqui. Aqui estamos fazendo análise de uns. É, vamos ver aqui. Pronto. OK, está tudo certo. Agora aqui. Então aqui é a análise de zeros. Esse, então esse daqui seria o 01 2 3, 2 e 6, né? É, vamos ver aqui. Max temos 2 e 6. Então o meu IP IP 03 seria Uh, deixa eu ver, então, o que, que aconteceria aqui. Seria o D mais. Opa, D mais. Uh, uh, C bar, B barra. Mais A. Pronto, eu terminei com os, os essenciais. Agora vamos pro o não essencial. Meu IP. Espera aí. IP e é, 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 não é essencial, IP04 seria o produtório de Max Termos. Vamos mudar a cor aqui. Quais seriam aqui? Seria o 0 e o 2. 0, 2. O 0 já está aqui, ó. E o 2 já está aqui, então mostra que ele não é essencial. Então aqui o meu ip04 seria o d mais c mais a. Opa! d mais c mais a. Então a minha função e0 seria. O que seria aqui? Seria o IP01 vezes o IP02 vezes o IP03 vezes o IP04. Ok? Esse 4 aqui é na cor vermelha. Então agora aqui é só fazer a substituição. Então aqui vamos já colocar os parênteses e vamos lá, vamos copiar aqui. Agora aqui é só copiar e colar, pronto. E agora aqui, para encerrar aqui, é, vamos colocar aqui o seguinte. Aqui, opa. Aqui ó, na opa, mas tá difícil aqui, gente. Aqui, ó. Ah, mas tá, tá difícil, pessoal. O Word aqui não tá ajudando a gente. Aqui, ó. Na maioria das situações os esses hazards não, vamos pôr em itálico aqui, não provocam um mau mal funcionamento perceptível de modo que vamos dar o parágrafo aqui a, a, a análise dos é, IPs não essenciais é, é dispensável. Sendo assim, os IP, implicantes primos não essenciais. Espera aí, deixa eu ajeitar aqui e fica toda hora perdendo a formatação. Essenciais? É, somente devem ser considerados é, se é, existe uma, é, uma especificação para este uso. Ou seja, você só vai usar, só vai fazer esse tipo de análise se o exercício é, é, mandar, se o exercício apontar para isso. Se o exercício não falar nada sobre os hazards você não, não deve analisar esses implicantes primos não essenciais tudo bem Lembrando que não é todo implicante primo não essencial que, que você vai observar por exemplo olha só ó, esse implicante primo aqui ó não essencial aqui ó, também pode ser formado aqui vamos ver aqui pera aí olha aqui ó mas veja que ele não agiu como uma ligação entre dois IPs. Então, é, isso daqui não, você não vai usar, só que não, não, não ajuda em nada. Não serve para nada, tá? Então, não é todo implicante primo não essencial que você vai colocar. É somente aqueles que fazem a ligação entre dois IPs. Tudo bem, pessoal? Deixa eu voltar aqui então. Então, aqui a gente encerra essa a, a, a análise do mapa de Carnot. Na próxima aula, nós veremos a, a minimização algébrica, a minimização matemática. Ok? Então, ficou alguma dúvida aí, pessoal? Podemos encerrar a aula por aqui? Então, até a próxima, pessoal. Tchau!